Guarida, Natal Inside. A gente acabou de se apresentar aqui na Sede Cultural do Sol. Nosso show traz músicas com sonoridades orientais, arabescas, e a gente já vem trabalhando nesse som há alguns anos. E desde o ano passado estamos apresentando aqui em Natal, pelo Rio Grande do Norte, também pelo Ceará. E hoje, com esse show que foi incrível aqui na Sede do Sol, só tenho a agradecer aí a toda a equipe. E é isso, espero estar novamente em breve por aqui, em outros lugares aí da cidade, vendo vocês. Valeu, gente! Do Sol, Funarte, Ministério da Cultura e Governo Federal. Esse projeto foi fomentado pelo Programa Funarte de Apoio a Ações Continuadas.